Fala galerinha do nosso canal Mundo do Esporte, agora vamos falar aqui do Luiz Guilherme. Ele é um dos grandes artilheiros da Copa do Brasil e aí ele ficou empatado com o Thales, 6 gols cada. E na terceira posição fica aí o Estevão, uma outra promessa do Palmeiras. Lembrando que o Luiz Guilherme, ele fez parte do grupo que conquistou a Copa de São Paulo Futebol Júnior 2022, acabando com o histórico jejum alviverde na competição. Também, esse craque ele é apontado como um dos maiores destaques dessa competição da Copa do Brasil. O Thales, o Figueiredo também está fazendo um ótimo campeonato. Confira aí todos os gols do Luiz Guilherme pela Copa do Brasil, a gente separou para vocês. Esse é o Vitor. Recuperação de bola. Olha o Palmeiras, o Estevão tá pedindo na cavadinha. Endrick para Luiz, bateu, que golaço! Gol! Pode comemorar, gurizada do Palmeiras! Joga bonito, joga fácil, transforma em gol a triangulação, lindo de se ver, é o futuro do Palmeiras, as crias da academia, olha a raça do Endrick, roubada de bola, pisou, parou, cavadinha, e aí o Luiz pode fazer 2 a 0, pé canhoto, gol de seleção brasileira. Lá dentro, corte feito. Endrick. Estourou na sopa nele. Bate e já vai embora. Já espera o contra-ataque. O Palmeiras com a vantagem. 3 contra 2. Vem agora Luiz Guilherme dentro da área. Bateu!